day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand. Colocar esse aqui ainda. Você viu que ela canoou? Tá fazendo mais um vídeo. Vou colocar no YouTube. Olha lá a Brenda subindo lá, se escondendo. Ela vai descer. Olha lá, ela vai descer, tá se escondendo. Ela vai pro YouTube também, ó. Gustavo. I will be brave. Qualquer coisa você toma banho. Né? A Brenda ali, ó, correndo. Standing in front of me. Escreve, beleza. Fala aí, beleza. Sua. É. E eu vou colocar esse aqui ainda. Você viu que ela canoou? Tá fazendo mais um vídeo. Vou colocar no YouTube. Olha lá a Brenda subindo lá, se escondendo. Ela vai descer. Olha lá, ela vai descer, tá se escondendo. Ela vai pro YouTube também. Gustavo. É, qualquer coisa você toma banho. Olha a Brenda ali, ó, correndo. I love you for a thousand.